maravilhosos. Assim, lindos. Eu acho esses dois lindos. Fala sério. Esse mundo é todo lindo, Cici. Alessandro, preste atenção. Não se sinta obrigado a responder a nenhuma das perguntas que eles provavelmente vão me fazer. Principalmente sobre a coisa toda da gente se separar e casar de novo. Essa gente quer fazer do meu divórcio com seu pai um circo. Tranquilo, mãe. Pode deixar. Faça a cara de paisagem, sorria e saia bem na foto. No fundo, é isso que importa. Essa gente nunca lê texto, só vê a legenda. E jamais se sinta coado. Eles são como os cães de caça, são capazes de detectar o cheiro de adrenalina. Liga. Marita Bel! Marita Bel! Olha o vestido cor de rosa, amigo! Quem pode, pode, meu amor. E só pra você saber, Ivone, esse vestido não é cor de rosa, é cherry blossom pink. Abusada! Ivone! Ivone! Corta, amiga! Olha só que horas são. O último ônibus já vai sair. Se a gente perder esse, a gente vai morrer num Uber. Escolhe. Cirana, acorda. Ali. Aquele garoto ali é filho do Arthur Manso, que foi casado com aquela ali de rosa, Marita Bel. Não sei quem é ninguém, Marion. Sabe sim. Então, o Arthur largou a Marita e agora tá vivendo com aquele outro bonitão ali. E a Marita casou com o produtor. Marion, eu não me interesso pela vida dessa gente. Boa noite. Estamos aqui na cobertura do prêmio Vivi Ferreira. Hoje é entrega de prêmio de teatro musical. Fica aqui pra assistir comigo. Não tô afim, não, mãe. Mas é claro que tá afim. Você não disse ser ator, garoto? Eu ainda tô pensando. Não precisa. Eu já pensei por você. Pensei e investi todo o meu dinheiro. Aliás, em aula de canto, teatro. Quero meu dinheiro de volta. Com o seu sucesso. Você investiu porque quis. Eu não pedi nada. Eu fiz porque você queria. Você tem talento, Reginaldo. Puxou a mim. E se você vai ser ator com essa voz que eu te dei, você vai fazer teatro musical, meu filho. Tem que aproveitar o dom que Deus te deu. Não, peraí, mãe. Resolve. Quem foi que me deu o dom? Deus ou a senhora? Foi um trabalho em equipe. Boa noite. Estamos aqui na cobertura do prêmio Bibi Ferreira. Pai! Pronto. O banquete está servido. Alessandro, você pode dar uma palavrinha, por favor? Meu bem, ele tem apenas 13 anos. As celebridades aqui somos nós. Eu só queria saber como foi pra você aceitar essa coisa do seu pai se separar da sua mãe pra casar com o cenógrafo e logo em seguida ela casar com o produtor. Eu sempre convivi com meu pai, com a minha mãe, com o Fernando e o Renato na minha casa. Então só mudou quem sai e quem fica quando a festa acaba. Então você acha legal os quatro trabalharem juntos mesmo tendo rolado uma traição? Legal mesmo é que essa noite, o meu pai concorre a 2 prêmios como autor e diretor. E o espetáculo dele tem total de 10 indicações. E eu vou torcer muito por ele. Obrigada. Obrigada. Renato Milva. Aquele ali, ó, é o Renato Milva, Reginaldo. Ele é produtor. Ele agora tá casado com a Marita, que foi ex-mulher do Arthur. Conta pra gente, quais são as... Tá me olhando assim por quê? São seus futuros colegas de trabalho. Gostaria de aproveitar essa ocasião festiva... Escuta. Para anunciar a nossa parceria com o Banco Moritz, que vai ser mantenedor da nova companhia estável de teatro musical da cidade. Acho que isso vem ao encontro do desejo de vários jovens atores que buscam uma estabilidade na carreira. Está escutando isso, Reginaldo? E os interessados
Podem ter mais informações nas nossas mídias sociais. Muito obrigado. Tá aqui, ó. Atores e atrizes jovens com experiência em canto enviaram um vídeo cantando um clássico da MPB. Cyrano! Cyrano! Pega o violão! Sejam todos muito bem-vindos. Nervosa? Muito. Durante o processo, vamos fazer cortes até que finalmente consigamos ter um elenco ideal. Quando você quiser. Eles me ligaram. O diretor gostou de mim. De mim, não? Cara, preciso de um favor teu, mano. Fala. Eu tenho que gravar um vídeo cantando uma música. E tu quer gravar esse vídeo onde? Ah, melhor lá atrás, né? Que não tem essa barulheira aqui. E pra que esse vídeo aí? É pra alguma mina? Não, não. É pra um lance aí de teatro musical. Cê é louco? Ah, tu continua com essa mania de teatro musical, bro? Achei que essa onda já tinha passado. Não vai passar nunca, cara. Eu não sei de onde vem, não sei pra onde vai, mas é disso que eu gosto. É isso que eu quero pra minha vida, entendeu? É isso ou nada. Cyrano. Oi. Nervos de Aço. Eu nem conheço essa música. Teu tio te ensina. Se é um clássico que eles querem, é um clássico que eles vão ter. Dá o tom, Cyrano. Dá o tom que eu tô sentindo que esse momento pode mudar a vida da gente. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor. Ter loucura por uma mulher. E depois encontrar esse amor, meu senhor. Nos braços de um tipo qualquer. Você sabe o que é ter. E por ele quase morrer. E depois encontrar em um braço que nem um pedaço do seu pode ser. Você sabe o que é ter um amor, ter loucura por uma mulher. E depois encontrar esse amor nos braços de um tipo qualquer. Você sabe que é ter um amor, meu senhor, e por ele quase morrer. E depois encontrá-lo em um braço que nem um pedaço do seu pode ser. Há pessoas com nervos de aço, sem sangue nas veias e sem coração. Mas não sei se passando o que eu passo, talvez não lhes venha qualquer reação. Eu não sei se o que trago no peito é ciúme, despeito, amizade ou amor. Eu só sinto é que quando a vejo, me dá um desejo de morte ou de dor. Há pessoas de nervos de aço, sem sangue nas veias e sem coração. Mas não sei se passando o que eu passo, talvez não lhes venha qualquer reação. Eu não sei se o que trago no peito é ciúme, despeito, amizade ou horror. Eu só sinto é que quando a vejo me dá um desejo de morte ou de dor. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor? Ter loucura por uma mulher. E depois encontrar esse amor, meu senhor, nos braços de um tipo qualquer. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor, e por ele quase morrer. E depois encontrá-lo em um braço que nem um pedaço do seu pode ser. Você sabe o que é ter um amor? Achei que você não vinha hoje. Vem. O tecladista telefonou e disse que vai atrasar uns 20 minutos. E do jeito que ele vem tocando, talvez fosse melhor nem vir.
Eu canto sozinha. Olha o que eu acabei de receber. Audições abertas para uma companhia estável de teatro musical. Procuram jovens atrizes com experiência em canto. Sim, eles procuram por mim. Já pensou? Nunca mais ter que me vestir um banheiro cheirando a gordura. Ser uma cantora de verdade, um musical de verdade. Aliás, por que que vocês duas não fazem essa audição? Hum? Se cair, meu amor, do chão não passa. Querem um vídeo com um clássico da MPB. Imagina, nós duas brilhando num palco. O som dos aplausos, como os grandes artistas, como... Ai, Marita Bell. Eu sei que vocês vão dizer que é tudo mentira, que não pode ser, que depois de tudo Ivone, sonha, mas frita o bolinho. Será que é mentira?
se o arcanjo passar o chapéu? E se eu pudesse entrar na sua vida? Vambora, vambora, que já vamos chegar atrasado. Já peguei tuas coisas, teu show começa daqui a 20 minutos. Tô toda suada, Emídio. Toalha. Bora. Larga, Emídio. Espera. Espera! Que diferença faz se eles vão esperar 10 minutos ou meia hora? Tô cuidando da tua imagem profissional. Pra depois, vagabundo, não ficar falando que tu é artista que não chega na hora. Cuidando da minha imagem profissional. Conta outra, Emídio. Eu passo sábado e domingo enfiada naquele carro velho toda fantasiada de Sandrinha Rottweiler. O que eu ganho nem pra pagar gasolina. É investimento, Sandra. Todo mundo começa assim. Eu não sou isso. Nada contra. Mas essa não sou eu. Tu não me ama? Claro que eu amo, Emílio. Claro que eu amo. Mas eu também me amo. Amor não é uma via de mão única. Eu sei lá. Eu quero mais que isso. Então, se você me ama, entra no carro. Faz o show. Mais tarde a gente conversa. Tô te pedindo. Tá bom, Emílio. Mas hoje a gente conversa. Eu acabei de receber essa mensagem. Eu vou me inscrever. Pode ser a chance que eu sempre esperei na vida. Já tô dentro. Olá, boa noite. Por aqui, por favor. Olha quem acabou de entrar. Nossa. Vai ver um sinal. Você acha que eu devo dizer que eu vou me inscrever? Você acha invasivo você me apresentar? Claro, né, gata? Você acha que eles vieram jantar aqui pra quê? Pra escutar a história dos sonhos de uma garçonete. Eu não te dei parabéns pelo prêmio. É que eu fiquei tão surpresa na hora. Eu percebi. Você achou que eu não ia ganhar? Ou achou que eu não merecia? Não, foi isso. É que na hora que eu te entreguei, eu queria ter te abraçado, mas eu fiquei pensando no que as pessoas estariam pensando. Que você estava premiando o homem que lhe roubou o marido. Ninguém roubou ninguém de ninguém. E se não fosse você, seria outro. E é ou não é um sinal? Eles estão no meu setor. Mas não se preocupe. Esses eu faço questão de atender. Maurício! Já é a quarta mensagem que eu deixo pra você. Se você não me responder até amanhã, Joaquim, eu juro que eu não sei o que eu sou capaz de fazer. Filha! Sua tia acabou de telefonar. Estão abrindo audições para uma companhia de teatro musical em São Paulo. Você vai para lá, amanhã cedo. Eu não vou a lugar nenhum antes de resolver essa história. Eu já comprei a passagem. Você não pode mais ficar aqui. Será que você não percebe o quanto você está se prejudicando, minha filha? Você vai perder a oportunidade que você sempre esperou por esse homem. Você está totalmente obsessiva. Joaquim não pode me tratar desse jeito. Mas ele é casado, filha. E ele não teve nenhum respeito por mim. Então, respeite-se. De qualquer maneira, você não tem escolha. Você vai para São Paulo amanhã. E você vai correr atrás dos seus sonhos. E parar de correr atrás desse pesadelo. Você não devia ter permitido que o Alessandro falasse com a imprensa. E por que não? Ele tirou de letra, foi ótimo. Ele tá sofrendo bullying na escola, você sabe, não sabe? E não é justo. Exatamente o que não é justo, Marita? Eu ter me apaixonado? Ou ter me separado de você?
Nada é justo nessa história, Arthur. Relaxa, Marita. Relaxa. As pessoas sempre acharam que nós, gente do teatro, nós somos muito esquisitos. Em alguns casos, é verdade. Licença. Obrigada. Se vocês me permitem, eu gostaria de dizer que sou fã dos dois. Também sou ator e também canto. Eu já vi todos os seus espetáculos. E além de cantar e atuar, você faz o que mais? Eu vou me inscrever na audição para sua companhia. Nossa companhia, querido. A companhia é nossa. Então, Glória, como é que está o nosso anúncio? Vamos ver. O anúncio já teve mais de 2.000 visualizações. Nossa. Espero que não apareçam 2.000 candidatos. Boa noite. Boa noite. O senhor quer pedir alguma coisa? Meu bem, o senhor está no céu e eu espero que de olho em nós. Eu sou uma grande admiradora de todos. Eu também estudo canto e eu pretendo um dia trabalhar em uma das suas produções. Você é o melhor. Se a sua voz for tão bonita quanto você, você certamente tem muitas chances. Sandra. Johnny, deixa a menina chegar primeiro. Foi tudo bem, filha? Tô cansada, mãe. Tô no mato sem cachorro. O Emílio acha que eu tô indo na direção certa. Mas meu coração diz que eu não tô. Sabe como é? Quando você se imagina num outro futuro? Claro que eu sei. Se você sente que esse não é o caminho, toma outro rumo, Sandra. Você canta bem, tem presença, sabe dançar. Tem um futuro na carreira. O Emílio é teu namorado, não é dono da tua vida. Não é tão fácil assim, não, mãe. O Emílio é complicado. Tem dias que eu não queria nem ter conhecido ele. Se você sente que é assim, então deixe isso claro. Antes que seja tarde. Ah, eu tenho boas notícias. Olha, filha. Foi o marido trompete que mandou pro teu pai. Que é isso, mãe? Trabalho, filha. Estão procurando jovens, cantoras e atrizes. E quem falou pra senhora que eu sou atriz? Jorge? Jorge! E a sua mãe? Como ela tá? O médico acha que vai tirar ela do coma se o quadro continuar melhorando. Ai, louvado seja Deus. Tá com fome? Eu esquento uma coisa rapidinho pra você comer. Não vou comer. Obrigado. Eu preciso fazer uma coisa, tia. O quê? Um vídeo. Eu vou fazer em homenagem à mamãe. Em homenagem a ela, tia. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê. Meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo, mas mesmo assim foge de mim. Ai, se tu soubesses como sou tão carinhoso e muito, muito que te quero. E como é sincero, meu. Eu sei que tu não fugirias mais de mim. Feliz, bem feliz.
matar esta paixão que me devora o coração e só assim. Alicia, eu já volto. Alicia? Ué? Terminou o show? É claro que não terminou. Alicia, volta pro palco e termina de cantar. O homem vai alegar que você não fez o show todo e não vai querer te pagar. Você quer apostar quanto? Não importa! Chega, Cici! Basta, basta. Eu não vim pra São Paulo pra me vestir em banheiros e cantar pra essa gente bêbada. Se é pra ser assim, eu volto pra Buenos Aires. De qualquer maneira, você vai precisar de dinheiro pra passagem, meu amor. Eu vou passar nessa audição da companhia de teatro musical. Vocês vão ver. É a última chance que estão me dando. Ou eu sou aprovada dessa vez, ou eu vou-me embora. Palavras de Alicia. E aí? E aí? Conseguiu editar o vídeo? Tu acha? Queria deixar furo contigo. Aí sim. Tá aqui, ó. Show de bola. Valeu, mano. Bonece pro tô acabado. Acho que eu já fiz mais de 40 entregas, cara. É, Leandro. É melhor tu dar uma passada no botequim antes. Por quê? Teu pai tá lá. E não tá legal. Não acredito nisso. Vai lá. Pai. Pai, eu vou te levar pra casa. Vem comigo. Vou tomar uma saideira. Não, não, você não vai tomar mais nada. Você já bebeu muito, chega! Anda, pai, eu tô cansado. Eu passei o dia inteiro em cima da moto fazendo entrega. Vem comigo. No dia que você nasceu, eu disse pra tua mãe que tu não ia dar em nada. Que tu ia ser igualzinho a mim. Mas você se enganou, pai. Eu vou te surpreender, pode apostar nisso. Agora anda. Se você estudou, você agradeça a tua mãe. Que eu nunca perdi o meu tempo gastando dinheiro pra te dar caderno. Você fazia melhor, né, pai? Você rasgava os meus cadernos. Eu não sei porque eu ainda perco meu tempo contigo, pai. Sinceramente, eu não sei. Vamos dormir. Vamos dormir que amanhã eu tenho um dia cheio. Bate feliz quando te vê. Gosto do timbre desse rapaz. Põe na lista dos aprovados, Glória, por favor. Jorge Novaes, ok, selecionado. Espero que ele não tenha dois pés esquerdos. Vocês sempre dão prioridade ao canto. Antônia Lou. Eu sei que vocês vão dizer que é tudo mentira, que não pode ser, que depois de tudo que ele me fez, eu jamais deveria aceitá-lo outra vez. Eu gosto. Ela é linda. Não é a garçonete do restaurante? O Renato também achou a moça linda, não foi? O meu marido é famoso por ter bom gosto, Cristina. Bom, se todos estão de acordo, por mim ela está pré-selecionada. Ok, anotado. Maurício Somba. Você sabe o que é ter um amor, meu senhor. Ter loucura por uma mulher. E depois encontrar esse amor, meu senhor, nos braços de um tipo qualquer. Rapaz, canta bem. Pelo jeito, não foi só o Renato quem se encantou no restaurante. Ele é bonito, tem presença. Canta bem. Não é isso que estamos procurando? Bom, eu vou me permitir ficar fora dessa escolha.
Eu vou fazer as fotos da matéria de domingo. Bom dia para vocês. Nora Labra. Minha mulher, Marita Bel, e dispensa apresentações. Hoje nós vamos resolver quem vai e quem fica. Você se importaria de me dar uma carona? Ele tá separado da esposa, vai se casar comigo e me transformar na primeira dama da companhia. Você continua mentindo e continua perseguindo homens. Celular. Alô? Uhum. Tá bom. Obrigado. Bom dia. Ivone. Acorda. Acabaram de ligar do teatro. Que teatro, Cici? Eu vou no teatro tem um ano. Ivone. Você foi selecionada para audição? Para audição da companhia estável. Eu não te disse? Eu não te disse. Ai, eu não acredito. Ai, obrigada. Alô? Opa, bom dia. É que eu recebi uma chamada desse número. É a mãe dele que tá falando. Marion de Almeida. Mas isso é verdade mesmo, não é trote, não? Eu passei. Eu fui pré-selecionado pra audição! Graças! Obrigada! Muito obrigada! Reginaldo! Reginaldo! Passamos! Passamos, Reginaldo! Você queria outro caminho? Olha o caminho se abrindo à sua frente, meu amor. Não te ligaram? Não. Não me ligaram. Bom dia pra vocês. Nora Labra. Sentir.
Procura por uma mulher.